Já tem sido era antes, depois não há vantagem nenhuma. Trocou já ou não? Já acabou? Não. O Duval diz que o pessoal vem ali como o rosto é para levar cá a caça faca. Não, que tem bastante. Não. Podem ir à mesa, que a casa do povo ainda está a pagar. E sei que não tenho punho de vinho, mas ando para. Alô, a gente tinha toda ali para vir peixe, e depois a gente foi ali, fez uma coisa das penas, que era de cozinha, tinha comidas, assim, bem, beijo, não há venda. Não me faças agora, pai. Não, ainda estou a fazer. Vê, sabe que foi? Onde é que tem que vir quem vai à Agora está. Agora tudo tem tudo. A caixa, se calhar ninguém trouxe.
Mas a caixa está aí. A caixa está aí. Não sei qual é a ordem das... Esta daqui? É. Então está a demora. Virgem Maria.
Ela teve a semana toda bem psiquiátrica. Já está? Estás aí com o espetáculo, olha para aí. Está bom. Está bom. Está. 87 primaveras é o espetáculo. É, sim, senhora. Parabéns. Estava bem.